Fala aí galera, aqui tá falando o Léo. Nesse vídeo hoje eu trago pra vocês algumas notícias, novidades das duas versões do Dragon Ball Zorokan Battle. Então, dando uma pausa aí no Summons, né? Mas fique ligado que vai ter aí mais um vídeo pra vocês verem eu me fudendo. E então nesse daqui a gente vai aproveitar pra comentar um pouco sobre os detalhes da celebração, né? Do que vai estar trazendo aí em ambas as versões, né? E coisas que já estão disponíveis e algumas que vão aparecer aí daqui a alguns dias. Então, seguinte, começar pelo global, que tem um pouco mais de conteúdo. Então, por conta da celebração do dia do Saiyajin, na celebração simultânea que está rolando e tudo mais. Então, o que nós temos é o seguinte: bônus de login e missões, aí sempre padrão, né? Essa campanha que vai até o dia 3 de abril, então até o comecinho do mês de abril, e após isso teremos outras aí, resta saber qual vai ser o tema. Aqui o banner do Vegeta, né? Assim como o seu evento. Então espero aí que tenha dado certo aí pra vocês, né? Os summons. Pra mim não foi muito satisfatório, então fica aí pra outra oportunidade. E as Dragon Stones, tá? Em promoção, caso você queira aproveitar. Aqui algo interessante, né? Que pode até gerar alguma dúvida, mas é um item, né? Uma joia, uma moeda que eles deram aí por parte de bônus de login. Foram duas. Pra você trocar aí pelo Trunks ou pelo Vegeta, né? Ou você pode pegar dois do mesmo. Então são duas joias e você pode fazer duas escolhas. Aí dois do Trunks, dois do Vegeta, um do Trunks, um do Vegeta. Então analise aí caso você tenha ou não tenha. Se não tiver nenhum dos dois, pega os dois. Caso tenha um deles, aí veja o que é mais interessante para você, né? Pra estar adquirindo, tá? No meu caso, eu vou pegar um de cada, tá? Porque o Vegeta eu não tenho. E o Trunks eu tenho uma duplicata, mas está o caminho superior esquerdo. O que não é seria a segunda opção, né? Mas a principal seria inferior direito. Então, por conta disso, que vou estar adquirindo outra duplicata dele. E o Vegeta pegar, né? Só pra dizer que tem, né? E poder estar efetuando aí o Maximize Awakening nele. Outra coisa também, o evento aqui do Vegeta e Bulma. Então, vamos combinar algo aqui. Aproveite para farmar esse evento, tá? Os pudins, as medalhas, porque o que acontece? Eu vi várias pessoas, né? E alguns até me perguntaram, até mesmo quando chegou aí a função das chaves, né? Do portal das memórias, na versão global, que mesmo assim não era possível estar efetuando o Dokkan Awaken pro Bills LR, né? Muita gente pegou ele aí no banner de Ano Novo, ou até mesmo em algum outro banner aí de LR. E não tinha como dar do canal Wake nele, porque ele precisa das medalhas que aparecem no Baba Shop, né, para você comprar aí com os pudins. Então, para não ter esse problema, farme aí o que tem para farmar, tá? Adquira as medalhas, adquira aí os Other Kai, né, que tem para você comprar, adquira o card do Vegeta, enfim, faça tudo o que tem para fazer nesse evento, porque aí depois não vai ter como ficar choramingando, né, velho? Porque se você já garantir tudo, já vai estar aí no esquema, né, para você poder efetuar o Dokkan Awaken no personagem. Assim como quando eu peguei o Bills LR, naquele momento o evento não estava liberado. Até coisas da versão global do jogo, né? Os caras trouxeram, naquele momento o Bills tinha acabado de entrar no jogo, porém não tinha aí o evento, né, com as medalhas para você estar adquirindo. Então eu já tinha as medalhas formadas e com isso pude estar dando Dokkan Awaken aí no Bills. Então garanta, tá? Porque a gente não sabe quando o evento vai voltar. E mesmo que tenha a função das chaves, né, você não consegue estar adquirindo as medalhas que tem no Baba Shop. Somente quando esse evento retorna que elas aparecem ali. Então aproveite esse momento. Temos aqui o evento do Goku Black, né, do arco do Goku Black. Esse evento que está com drop de categoria, tá? Eu não, eu creio que foi introduzido agora. Não teve nenhum anúncio tão impactante, mas você utilizando a categoria Futuro, você tem um drop maior aí das medalhas e do card do Trunks, tá? Que você pode estar utilizando para farmar o super ataque desse Trunks aqui. Então é um farm que eu pretendo estar fazendo futuramente. Então vamos ver aí como se desenrola. Mas utilizando a categoria Futuro, você tem mais chance aí de estar dropando tudo que esse evento oferece. Temos também a nova temporada do Battlefield, tá? E com isso, não por conta disso, né? Mas já tem mais uma cópia do Metal Cooler LR para você estar adquirindo. Então, no caso, aí já é a quarta cópia, né? No caso, a terceira duplicata, né, para ele. Então, já tá
em vias de ficar 100%, né, esse personagem. Então aproveite aí para estar fazendo esse Battlefield. Depois a gente vai fazer um vídeo aí abordando, né, e mostrando esses novos estágios. Mas aproveite aí, né, se você conseguir concluir, ou vá até onde puder, né, para poder estar pegando as joias e estar trocando aí pelos personagens do Baba Shop. Aqui alguns X-Men Battle retornarão, né, já estão disponíveis. Alguns dos Saiyajins, né, focado na celebração, então Broly, Goku e Ultimate Gohan. Então, caso você esteja em falta aí de algumas medalhas, aproveite para estar concluindo, né, para estar evoluindo esses personagens. Lembrando que do Gohan você pode se antecipar já e farmar as medalhas para os próximos Gohans, né, que terão aí X-Men Awaken, né, que é o caso do físico e do AGL. Então, já pode se adiantar aí e farmar as medalhas necessárias para eles. Aqui também os Dokkan Events deles, né? Se você quiser estar farmando as medalhas, ou caso precise, estarão disponíveis também durante todo esse período. E aqui os dois eventos, né? Do Chefe Coelho e do Goku Criança, que, como eu disse aí outra vez no JP, sempre retorna, né, velho? São eventos aí que toda hora, toda celebração, se não é em uma, é na outra, né, que esses eventos retornam. Então, é algo bem frequente, eu creio que todos já devem ter farmado o que precisa ser farmado aqui nesse evento. E aí, a partir do dia 25, né, da madrugada do dia 25, vai estar chegando o X-Men Battle do Vegeta e do Trunks. Outra incongruência aí, né, da versão global. No JP já está liberado esse evento, então não sei por que trouxeram em dias diferentes, não faz o mínimo sentido, mas decidiram dessa maneira. Então vai estar chegando aí com uma semana, né, de atraso. E aí, através dele, você vai poder estar coletando as medalhas para evoluir esses dois personagens. Lembrando que a fraqueza desse evento é contra a categoria Realm of Gods. Então, por conta disso que nós temos esse banner aqui, que também estará chegando aí ao mesmo tempo, né, que traz cards dessa categoria. A princípio, não é um banner que me agrada muito, mas caso você queira dar uma focada em algum personagem específico, né, dessa categoria, você pode estar aproveitando, mas sinceramente não acho tão vantajoso. E aqui vamos ter um banner, assim como tem outros, né, de X-Men Dokkan Fest. No caso não vai ser Dokkan Fest, porque eles não são exclusivos, mas vai ser um banner aí do Trunks e do Vegeta, e talvez com alguma outra coisa aí que possa estar sendo adicionada. Então, sei lá, velho, já eles estão dando de forma gratuita, né, esses personagens. Mas caso queira mais cópias dele, esse banner tá aí pra isso. E aqui alguns eventos, já a partir do dia 27, né, alguns eventos de história, como o do Gohan do Futuro, né, pra você farmar algumas medalhas, farmar também esse Trunks. Evento aqui do Goku e seus amigos, né, evento aí de categoria também, né, categoria Fusão, pra você dropar aí os rabanetes, né, farmar o card do Gotenks. Então um evento aí que sempre volta com bastante frequência e é bem tranquilo também de estar farmando. É até bem rápido o farm dele, né, para você adquirir os Elder Kai principalmente. E aqui o evento do Bardock, né, também vai estar retornando. Evento aí que tem as medalhas, né, para você farmar, tem o card dele. Enfim, foi um evento que foi repaginado aí, né. Tem também o drop de categoria, que é da categoria Gigantes. E por fim, aqui o do Turles, tá, um evento aí do Turles. Da fruta do poder, né, da árvore do poder. Então você pode estar formando super ataque dos cards do Turles também, né, seja do AGL, Int ou Tech, e alguns itens também. Tem algumas coisinhas aí que dá pra você estar aproveitando. Então essas são as novidades aí por parte da celebração da versão global do Dragon Ball Z do Canberra. Então fica o destaque aí pro banner do Vegeta, né, que muitos já aproveitaram. Os dois cardzinhos gratuitos você pode estar adquirindo. E o Battlefield também, né? E os X-Men Battle acho que nem tanto, né? Não traz tanta novidade. E também os eventos de história, né? Além do próprio X-Men Battle, né? Dos cards aí do Vegeta e do Trunks. Mas fica restrito aí ao banner, né? Esse X-Men Battle e os eventos de história que estão retornando. Então, do global é mais ou menos isso. Aí temos também as missões, né? Que é bem simples, é jogar, é gastar estamina, é fazer o Dokkan Awaken, fazer o Dokkan Event. Então, coisas bem simples, tá? Não tem muito mistério. Então, do global é mais ou menos isso. Aí temos a versão japonesa, que são basicamente as mesmas coisas, né? Mas vamos ver se tem alguma diferença. Então, aqui por enquanto tudo igual.
Ah, sim, aí temos o evento de história aqui do Vegeta clone, né? Que traz também o Gotenks Super Saiyajin 3, algo que a gente tinha comentado, né? Mas agora a gente vai dar os detalhes aí sobre tudo isso. Aqui também é Xmas Battle. É exatamente a mesma coisa, só esse evento que é a única diferença. Então, é o seguinte. Do Gotenks Super Saiyajin 3, né? No caso, STR. É um cardzinho muito legal, tá? Começar pela arte, que eu achei muito bacana, tá? Muito legal mesmo. E o que ele oferece é o seguinte. Então, um card gratuito, né? Mantenha isso em mente. E ele é um mini líder da categoria Super Saiyajin 3. 3 de Ki e 30%. Os stats é Super Ataque, Supreme Damage, né? Aí, normal. E na passiva, ele ganha 5 de Ki e 50% de defesa por 5 turnos a partir aí do início da batalha. E também ganha 90% de ataque quando realiza um Super Ataque. Ou seja, uma passiva muito bacana, né? Para um cardzinho gratuito. Mais 5 de Ki, então vai estar com o Super Ataque garantido. 50% de defesa, vai estar ajudando um pouco. E 90% de ataque é um valor aí muito bacana, né? Ainda mais para um card gratuito. E os links, não é nenhum mistério, né? Super Saiyajin, Fused Fighter, Over na Flash, Limit Break Form, The Innocents e Budding Warrior. Mesma coisa do físico, porém com a ausência do Fist Battle, obviamente. E categorias, fusão, Saiyajins híbridos, Super Saiyajin 3 e Boys and Girls. Aí fica faltando, né, o Majin Buu Saga, porque ele não é do Majin Buu Saga, né, do Dragon Ball Super. Então, é apenas essa diferença. Eu ia falar da categoria juvenis, né, mas é o Boys and Girls como é discriminado aqui, mas fique ciente que a categoria jovem, juvenis, enfim, todos os nomes aí que você pode estar dando para essa categoria. E os stats, não chega a valores muito altos, né, eles estão 100%, 9.100, 10.500 e 6.400, mas acho que pelo personagem que é, né, pessoal, e pelo que ele oferece, eu acho que até vale a pena deixar 100%. Tá? É um carinha que eu gostei bastante e fico aí na expectativa de chegar à versão global. Aqui fala que você pode farmar o Super Ataque dos Gotenks Super Saiyajin 3, né? Mas acho que a maioria já deve ter ele, Super Ataque nível 10, né? Caso os tenha. E do Vegeta, tá? O Vegeta que tem o Dokkan Awake, então já vamos aproveitar para falar sobre ele nessa forma. É ele que na habilidade líder oferece 3 de Ki e 40% de ataque, defesa e vida para os Extreme, tá? Lembrando que ele é AGL, tá? E Extreme AGL, né? Obviamente, aqui pela habilidade líder, fica bem claro. E também é Vegeta cópia Super Saiyajin Blue, então tem esse adendo aí nesse personagem. E Super Ataque, Supreme Damage, reduz ataque e defesa do inimigo, aí bacana, né? É 20% de redução e ganha 60% de ataque e defesa. E um adicional de 30% de ataque e defesa, com máximo de 90% no começo de cada turno. E também reduz ataque e defesa de todos os inimigos em 30% quando houver um inimigo da categoria Família do Vegeta, né? Linhagem do Vegeta. Então, esse aumento de 60% é incondicional, tá? Começou o turno, já ganha. Porém, essas duas propriedades aqui só funcionam quando houver um inimigo da categoria aí da Família do Vegeta. Então ele só aumenta seu ataque e defesa em 30% e reduz o ataque e defesa do inimigo também em 30% quando houver um card dessa categoria aí inimigo, tá certo? Então, uma restrição aí pra manter o card meio limitado, né? Foi bem a intenção deles, porque é um card muito bom, né? Mas com essa restrição aí acaba delimitando ele a eventos específicos, né? Ou a adversários específicos. E nos links ele tem uma variedade bem grande, né? Metamorfose, Fighter, Toughest Nails, Shocking Speed, Mortal Meets the Eye, Prepare for Battle e Shatter the Limit. Então fica o destaque aí, né? Prepare for Battle e Shocking Speed para esse personagem. E as categorias Transformation Boost e Artificial Life Forms, tá? Além do próprio Extreme ou Extreme AGL. Então, um card que vai estar linkando aí com personagens como o Baby, né, o novo Baby LR. Também alguns vilões, né, metamorfoses, cards como Janemba, Cooler, Frieza, tem esses links, né, não sei. No caso, não ser exatamente Artificial Life Forms, né. Mas, enfim, tem uma variedade grande de links, né, funciona tanto com alguns cards aí de heróis, né, como também com personagens
vilão. Interessante que ele não participa da família do Vegeta, né? É um card do Vegeta, mas não participa dessa categoria. Enfim, é um card gratuito, né? E com certeza vale a pena o farm. Aqui os valores dele 100%, 10.000, 10.000 e 6.700. Então valores aí medianos, né? Aqui detalhes adicionais, mas é mais ou menos isso sobre esse personagem. Então, a respeito aqui da celebração, né, do Global JP, exatamente isso. Então aproveite aí, né, o que já está rolando, né, o evento do Vegeta. A gente vai estar fazendo aí também um vídeo, né, para mostrar um pouquinho sobre ele, demonstrando também algum time, talvez o Move Bosses, né, que ficou faltando, né, tá mostrando aí com o Broly. Então vamos estar aproveitando isso daí também. E no geral acho que é isso, pessoal. Então vamos aguardar aí os outros eventos que virão, né, como Extreme Battle, que a gente vai estar comentando aí também assim que chegar. E aproveite para farmar, né, os eventos, né, tudo que o jogo está oferecendo. Então é mais ou menos isso, tá certo? Então a celebração simultânea aí rolando nas duas versões. Aqui acho que é exatamente isso. Então assim que for saindo mais coisa, a gente vai comentando aí em vídeos futuros, beleza? Mas por esse daqui é isso, vou terminando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se gostarem, não esqueça de deixar aquele gostei e se inscrever se não for inscrito no canal. Desde novo, ficando por aqui, falou e até a próxima.